Parece que os dias de Fernanda Gentil estão contados na TV Globo. Será que vai ser demitida? Bloco Social começando. Oi, gente. Após o fracasso de alguns programas como Zig Zag Arena e tantos outros, Fernanda Gentil poderá deixar a TV Globo de forma definitiva em breve. Sofrendo com altos e baixos desde que migrou do esporte para o entretenimento em 2019, a famosa terá sua última chance para virar o jogo com a Copa do Mundo do Catar. A informação é do colunista Alessandro Lobianco, do A Tarde é Sua. Segundo o jornalista, as mesmas fontes que antes acertaram a saída de Fátima Bernardes do encontro, até mesmo de Faustão do canal, lhe enviaram com antecedência o destino da apresentadora. Ela estará escalada para projetos com futebol e a Copa do Mundo, mas se for mal sucedida, a Globo pretende demiti-la. A Globo não fala sobre o assunto, nem Fernanda Gentil. E você, acha que a Globo deve demitir a Fernandinha, sim ou não? Bloco Social, tchau, tchau.